Devo dizer que a era atual é a era da tecnologia. Portanto, pensar em desenvolver o processo de ensino-aprendizagem sem a tecnologia é, de fato, um problema. Então, se aparece esse instrumento, estamos, de fato, de parabéns. É um grande ganho, porque passamos a ter um meio para que possamos transmitir os nossos conhecimentos aos nossos alunos sem grandes problemas. Essa sala irá trazer muitos benefícios, porque alguns dos nossos colegas não têm as condições em casa para ter computadores ou laptops para poder continuar o seu trabalho, como digitar algumas defesas ou qualquer coisa que seja usada para ser digital.